Literatura infantil entrou na minha vida de uma maneira curiosa, porque eu, como tanta gente, acho que tinha um pouco de preconceito. Eu via falar né? literatura infantil, tal. Eu era aluno de letras, era um aluno já um pouco mais velho no curso de letras, porque tinha tido algumas outras experiências de universidade, uns cursos aí que eu quebrei a cara, administração, engenharia, fui acabar nas letras. E aí eu estava muito empolgado com a coisa da literatura brasileira. E no segundo ano eu tive uma professora, então fiz um caminho, como muita gente faz, né? Que segue o canto da sereia de uma, um professor. Uma professora, Maria Alice Faria, que infelizmente faleceu não é? há uns 4, 5 anos, e que era uma pessoa que fazia pesquisa muito séria na área de literatura, um nome, né? Tinha um prêmio importante, estudou. Álvares de Azevedo, ela é uma referência aí para os estudos de literatura comparada, estudava, fez a comparação entre o Álvares de Azevedo e o Mirce, uma, uma figura muito respeitada no meio acadêmico de um modo geral e foi minha professora em Assis no segundo ano. E eu tive a sorte, hoje eu vejo assim, né, que peguei essa professora num momento muito peculiar da carreira em que Embora ela tivesse dedicado uma vida à pesquisa hard, associada ao cânone, ela tinha uma formação francesa muito sólida, tinha sido professora de francês, de literatura francesa, num certo momento ela adquiriu assim, uma consciência uh, aguda, muito crítica, da questão da formação do leitor no Brasil. E ela começou a ficar inquieta que tudo aquilo que ela pesquisava, estudava, ligado ao que ela chamava de uma maneira muito irônica as altas cavalarias, é, havia um abismo, um descompasso com a realidade do leitor brasileiro, do letramento no país, e ela começa então a, a se voltar para esse tipo de pesquisa, uma pesquisa com uh, uma função social que ela considerava muito importante, então para as questões ligadas à leitura, à formação do leitor, ao ensino da literatura, e naturalmente aí veio o interesse pela literatura infantil e juvenil. Conheci então a professora nesse momento, ela estava tão convencida de que era importante conhecer mais a literatura infantil brasileira e discutir essa questão nos cursos de licenciatura em letras. Ela fez disso, assim, uma uma verdadeira bandeira que ela carregou. Havia uma militância para mudar as grades curriculares que ela pegava a carga horária de 120 horas que ela tinha no segundo ano, dividia em dois e sem o menor pudor dedicava 60 horas ao estudo da literatura infantil. E aí é lógico né, que o curso que ela oferecia era de um nível elevadíssimo. Né? Ela já é, quando começou a se interessar pelo assunto, leu todo o corpus que a gente tinha disponível, a pouca teoria e história que ainda havia, isso é lá pelo ano de 1985, que eu estava fazendo esse curso com ela. Não é? e, mas quer dizer, é um momento também de efervescência, que houve toda a explosão da produção nos anos 70 e começa a ver é, uma reflexão mais sistemática por parte da universidade no final dos anos 70 e sobretudo nos anos 80. Boa que hoje a gente usa que é clássica da lajolo da Zilbrum, etc e tal né ela acaba aparecendo nessa época e aí a Maria Alice ofereceu um curso que era muito sedutor e além disso ela imbuída de todo esse essa convicção de que era preciso fazer algo e conhecer também a prática né ela foi ler muitos autores franceses as experiências que eram feitas com a formação de leitores. ela tinha uma bibliografia assim que eu pude conhecer pela tudo que havia na França sobre o assunto e ela criou uma biblioteca infantil circulante em Assis chamada Bica né? que é a abreviação e do... que era um projeto que depois uh, em muitos lugares ele se tornou corrente mas naquele momento no oeste paulista ali era bem inovador, num convênio com a prefeitura, que era uma Kombi cheia de livros e que ia circulando ao longo da semana pela periferia da cidade, estabelecendo, criando, vamos dizer, realizando atividades de leitura com as crianças que não estavam em horário escolar. E aí foi uma experiência muito rica para mim, né? porque além de eu estar discutindo com essa professora. Uh, na sala de aula a literatura infantil quando ela convidou alguns alunos que se interessavam participar da bica eu fui lá já eu comecei já desde o início com um pé na prática também que era ir com essa kombi algumas vezes por semana e atender essas crianças uh, de famílias assim completamente fora da cultura letrada e crianças de todas as idades simultaneamente e a gente tinha que desenvolver estratégias para ler para essas crianças, para que eles pegassem os livros. Então foi uma, uma experiência muito rica, foi um batismo de fogo, mas que deixou raízes. E aí pouco a pouco eu fui me interessando então pelo objeto, pelo campo e levando isso adiante. Ter feito um mestrado sobre uma narrativa juvenil, no caso lá essa narrativa Vida e Paixão do Pandonado Cruel do João Baldo Ribeiro, Uh, acabou me despertando exatamente para o enigma que consiste esse gênero. Quer dizer, eu fui fazer uma pesquisa e vi que não havia quase nada escrito. E pensei, então, por que agora, já que eu fiz um mestrado tão monográfico, não é? quer dizer, uma coisa meio de maluco, escrever quatrocentas e tantas páginas, ou, sei, é, ou mais, acho, até, já nem me lembro bem, seiscentas, sei lá, enfim, uma infinidade de páginas sobre um único livrozinho pequeno lá de... É, algumas poucas laudas porque então não passar para um enfoque mais panorâmico tentando compreender mais o gênero e aí então o que eu fui fazer analisei duas décadas da produção juvenil brasileira é, que circulou com o título com o rótulo literatura juvenil e fui tentar flagrar essa produção nos títulos que tinham sido mais valorizados pela crítica então só trabalhei com obras premiadas levantei um corpus que foi de 1978 a 1 1997, as obras, as narrativas juvenis que tinham sido premiadas por três instituições brasileiras: a Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil, a Câmara Brasileira do Livro, dando o prêmio Jabuti, e a Associação Paulista de Críticos de Arte. E aí eu cheguei a 53 romances. Então, analisei esse universo de 53 romances e, mais profundamente, 26 dessas narrativas. Então, tentei esboçar assim, o que, né, que cara teria né, aquilo que se chamou de livro juvenil ou romance juvenil ou narrativa juvenil no Brasil de duas décadas uh, e que foi mais, vamos dizer, legitimado pelas instituições literárias. Né. E é lógico que eu acabo chegando num. Uh, num, de num desenho assim, muito fugidio do que seja essa literatura juvenil, mas que achei que era necessário para que a gente possa fazer avançar esse campo do conhecimento.